Thank you.
Entendeu somente autorizado 340, astral 9307. Afirma então, autorizado direto no centro, será o 9306 pela direita. O que vier pela direita, 9307, obrigado. Carro 6582, chame Centro Brasília 1268. Brasília 1268, Tancargo 6582, boa. Azul 4639, para 1809, está autorizado ele. O dano 5 sendo estabilizado.
Alfa Paulo, boa, contato radar, deve na época, tem sinais de nível 3.0.0. Sim, isso, código nível 3.0.0, tá 8.1.1.2. We are stable, Papa, because it's just right here, old church of Papa.
Agora tem fazia. Federal na 22, velocidade 1809, 1809. Federal na 408, 1809 para sequenciamento, desça para 7000 pés, ajuste no 06. Então, 9522, autoriza direito do loop, pista 28, esquerda, reposta estabilizada. Boa, 9522, autoriza direito do loop, pista 28, esquerda, reposta estabilizada. Espera, 9522, desça para 6000 pés.
28, direita, 240 graus, 89.
Azul 204, estabilizado sinal IST 2085. Eu sou 303, controle 1, 2045.
3-0-400, tenha um bom dia, Federal Base 303. Guarulhos, bom dia, Santo 9422. Bom dia, Santo 9422. Santo 422, 352. Vestimento 210 graus 89. Autorizado pouso, pista 28 esquerda. Santo 9422, que pouso, pista 28 esquerda. Boa noite, 8071, 282 esquerda. 282 esquerda.